Olá, amigos do Bonsai Dicas. Eu tô quase caindo do banquinho de tão pra trás que eu tenho que ir, porque a nossa Sakura está imensa. Olha o tanto que a nossa cerejeira japonesa, a Sakura, cresceu em 3 meses, desde que a gente podou ela na saída de agosto. Foi antes do fim da primavera, saída de inverno, setembro, outubro, novembro. 3 meses, gente. Olha só o tamanho da bichinha. E agora a gente tem que dar uns cuidados. Deixa eu me afastar. Por quê? A Sakura tem 2 particularidades muito importantes, pessoal. Primeiro, os galhos tendem a morrer e secar com uma certa facilidade. Então, aramar não é uma coisa assim de 100% sucesso. A gente vai aramar alguns galhos e eu vou explicar para vocês por quê. Segundo, para ela florescer, ela tem que estar velha. Sim, gente. Galinho novo, verde, bonito, isso aqui não dá folha, dá flor. Vai continuar crescendo, tem que crescer. Quando ele está velho, no inverno as folhas vão cair todas, e daí na saída do inverno ela fica linda e rosada. Para isso a gente precisa que os galhos fiquem velhos, ou seja, não dá para sair podando todos os galhos não, gente. Na verdade não dá para sair podando nenhum. Trade-off, do inglês, estratégia. Não, gente, não é que nem o Bop não, mas é assim, escolha de Minerva. Se você, como eu, quer ver sua Sakura linda e florida todo o inverno, vai demorar mais para fazer bonsai, porque você não vai sair picando os galhos agora ao longo do desenvolvimento. Exemplo, este galho está muito bem gordinho desenvolvido. Eu podia cortar ele aqui para que brotasse novamente e já fosse fazendo um patamar, crescendo mais. Mas daí ele não desenvolve, não fica velho, só a parte de baixo, então ia sair flor só aqui. Não é ideia, né? A gente quer que fique bem florida. Então vou mostrar para vocês o que fazer. Primeira coisa a fazer. Lembrem-se que a gente escolheu que esta fosse ser a nossa frente, porque tinha um nebari bonitinho, ó. Já estava nascendo algumas raízes expostas, aparecendo. E de fato, né, as cicatrizes que ela tinha do viveiro vêm se fechando bem. Então, assim, via de regra, eu tô achando que essa aqui vai continuar sendo a nossa frente. E aí a frente com galho na fuça, não dá, né, gente? Então, este galho que nasceu muito para baixo e de frente para onde a gente quer olhar o nosso bonsai, ele vai sair bem na raiz, ó. Tchauzito. Foi-se embora. E aqui a gente... acho que vou até deixar assim mesmo. Só vou botar pastinha cicatrizante. Não ficar muita cicatriz aqui, ó. É. Tá bom. Os demais, sim, a gente vai fazer umas pequenas escolhas agora. Qual que é a primeira escolha? Quanto mais ele se desenvolver e mais ele crescer, mais velho ele vai ficar, maior a chance que no ano que vem a gente já tenha flores aqui. E é o que eu quero, flores. Só que eu também quero que ele se desenvolva bem, para que no próximo inverno a gente pode ele por aqui, ou por aqui, mais ou menos, para que dele cresça 3, 4 brotações e crie o próximo buchinho. E assim, de inverno em inverno, ao passar dos anos, a gente vai ter uma copa toda aberta, espraiada, com vários galhos. Vários galhos, com vários anos. Enquanto isso, o que a gente vai deixar? É que o galho cresça. Quanto mais ele crescer, mais ele vai engrossar e mais ele vai fazer a planta como um todo crescer. Então a gente vai literalmente escolhendo, por exemplo, este galho aqui, ó, que ele se dividiu. E eu não quero que ele cresça pra cá, gente. Não tá me fazendo função nenhuma. Então eu vou retirar este broto aqui. Literalmente, só isso que eu vou fazer. Vamos vir aqui... se eu acertar ele sem tirar a folha, vamos cortar ele aqui primeiro, depois a gente retira a pontinha que sobrou. Aqui, ó. Sai, deixa a folha que tá bonitinha. Não cortou muito bem, não. Acho que essa folha vai acabar saindo, gente. É, pra gente cortar ele bem, aí sai a folha. Sai. A gente passa pasta cicatrizante do meu amigo Mac do ABC do Bonsai. Recomendo, boa, bonita e barata, funciona super bem. Este galho aqui, eu também já não tô gostando, ó, porque ele tá crescendo para cá atravessado, tá vendo? Já esse aqui tá ficando mais velho, já era inclusive um primeiro. Então eu vou deixar este velho crescer e eu vou retirar esse aqui. Então a gente retira este broto aqui. Por que que tá aqui retirando, gente? Tá vendo que ele tá mais verdinho, tá crescendo mais? Então ele tá crescendo e puxando a planta pra esse lado. E eu quero que aquele lá cresça, porque é o que eu vou deixar. Então... deixa eu dar a volta aqui. Então, este galho aqui a gente retira também. Aqui e deixa ele lá. Prontinho. E aqui a gente melhora a nossa cicatriz. Ha. Prontito. Já aquele mesmo galho ali, tá vendo que ele tem outro broto do lado. Então, não quero que isso aconteça. Eu quero que ele se desenvolva bonito e forte. Então, sai também. Sai pra lá, broto indesejado. No ano que vem, gente, a gente vai deixar brotos. No próximo ciclo de crescimento. Agora eu quero que esses galhos se desenvolvam, mas é muito. Então a gente vai retirando esses galhos periféricos para que a ponta dele continue se desenvolvendo. Com este galho crescendo cada vez mais, este aqui vai ficando velho. Vocês podem ver que ele já está mais velho e é onde vai brotar. Estes daqui não vão ficar, porque não está brotando onde a gente deveria, né? Não vai fazer diferença alguma ali. Só tem umas folhas aqui, então sai para a plantinha poder crescer bonita. Que mais? Vamos ver, próximo. Olha, esse aqui até que podia brotar um galho mesmo, né? Aqui seria interessante ter um galho nessa região, que não tem. Este aqui, ó, mesma coisa, o de lá tá mais velho que o da de cima. Então a gente vai retirar este aqui. Aqui temos dois. É, esses dois eu vou deixar, gente. E agora, que é a questão de aramar que eu falei. Dos galhos que sobraram, vai pra lá, a gente vai tentar deixar eles com um movimento que a gente vai querer no ano que vem. Porque o galho, ele é meio seco e sensível. Então, se eu deixar para aramar no ano que vem, ele vai estar firme e forte, quase como esse aqui, e não arama mais. Não vai dar mais movimento nenhum. Então, agora a gente vai dar o movimento que a gente quer. Conforme eles forem crescendo, ele já cresce naquele patamar. Estão vendo que aqui onde a gente tirou, olha como ele está cicatrizando bem. Já está ficando um tronco bonitinho. Vai crescer, só precisa crescer mais. E o que está vendo aqui? Esse aqui, por exemplo, eu quero que ele cresça para cima, para a gente poder cortar ele aqui em cima, mais ou menos no ano que vem, talvez fazer um patamarzinho. Então, este eu vou aramar para ele crescer desse jeito. O de cá, mais para cá. E assim, gente, você só precisa aramar o começo dele, tá? É só para dar um movimento, ó. O resto ele cresce sozinho, as pontas vão ser cortadas mesmo, deixa crescer, galho de sacrifício, deixa crescer. Então, vamos aramar agora, deixar ele bem bonitinho. Temos um novo ápice, sim, ó, crescendo reto pra cima, bonito, crescendo pra cima, né, pleonasmo, mas sim, ele tá crescendo reto, vai pegar um sol em cheio nessas folhas e vai vir firme e forte. Este aqui do lado já vai ser um dos que a gente vai tentar fazer um patamar pra cá no ano que vem, então pra isso eu vou dobrar ele mais pra baixo. Com todo cuidado que é mole, a chance de quebrar é grande. Mesma coisa deste aqui, ó, pra gente ter um patamar aqui embaixo. E esses dois, por enquanto, eu vou deixar eles crescer livre, tá? E eu acho que depois a gente aproveita e muda um pouco pra cá, mas neste momento estão bem verdinhos, deixa crescer firme e forte. Então, esses primeiros vão pro lado e esse aqui, ápice pra cima. Demais, sem arames do momento. Feitinho, pessoal, tudo aramado. Esses dois eu aramei pro lado só para realmente ficar mais aberto, porque depois a gente corta aqui, né, ano que vem, depois florescer bem bonito. E esse aqui eu decidi aramar também porque ele tava ficando meio estranho, ele tava ficando crescendo para cima, eu vou deixar como ápice esse aqui, ó. Este galho eu vou deixar crescer bastante para dar uma segunda copa aqui, então eu vou ter uma copa neste galho e esse crescimento uma segunda para ficar tipo duas copinhas da nossa querida Sakura, cerejeira japonesa em bonsai. Muito obrigado por assistir até aqui. Se curtiu o vídeo, deixe seu like. Isso é muito importante para a gente saber que vocês querem novos vídeos como esse. Na descrição, deixe seus comentários que vocês gostariam de aprender, que vocês não aprenderam ainda, dúvidas. Vejo vocês na próxima e se inscreve no canal. Não perde o próximo vídeo, gente. A gente está aqui toda semana, toda quarta e sábado ao meio-dia, trazendo novidades para vocês. Grande abraço do Rovo. Vejo vocês aqui ó, no próximo vídeo.